Bem, nós estamos aqui na clínica do Dr. Valdeci, conversando com essa simpatia de pessoas, já estava tendo um papo antes. Todo mundo conhece, sabe o problema que ele passou. Ele é médico obstetra ginecologista, mas ele passou um problema de fígado, né, e teve que fazer um transplante. É transplantado de fígado há 6 anos, vai fazer 6 anos agora, Em em dezembro. dezembro. Isso. Então, ele é um testemunho aqui, e eu acho que o assunto que a gente vai abordar, nós vamos iniciar falando sobre isso. Porque eu acho que é de extrema importância, porque ele está sendo um ponto de referência aqui no, na região, né, para encaminhar outras pessoas. Vamos falar um pouquinho sobre isso? Vamos, Feliz. É um prazer estar com você, né, com o Luciano, que com todos os nossos telespectadores. Eu fico um pouco emocionado, porque toda vez que eu lembro que faz 6 anos, vai fazer agora em dezembro, dia 18, 6 anos do meu transplante. Então são 6 anos de vida, né, que Deus me permitiu estar aqui, Feliz. E eu, nesse tempo, tenho me doado para as pessoas, com o meu trabalho, para orientá-las, para encaminhá-las ao mesmo serviço, ao mesmo hospital onde ocorreu o meu transplante, e ficar mais feliz ainda que eu vejo essas pessoas voltarem como eu voltei, também com saúde, também voltando às suas atividades, sabe? Olha, isso é. Não há um prêmio, não há um pagamento maior que ver uma pessoa recuperar sua saúde. E eu vejo que são pessoas que sofriam como eu sofria, pessoas que estavam assim já com a parte psicológica, a própria parte emocional totalmente alterada e feliz. Né? Já não conseguiam mais dominar os seus negócios, a sua casa, né? Viviam sob os cuidados da esposa ou do esposo. Não é? Então a gente vê que é um presente de Deus realmente, que agora dia 18 eu faço esses 6 anos. Né? Vamos comemorar aniversário de 6 anos, de uma Isso, nova vida, numa né? nova vida. No seu caso foi assintomático, né? Foi descoberto Assintomático, por um por um acaso, acaso, né? isso. Quais seriam os sintomas dessas outras pessoas? Tem pessoas que têm sintomas, né? Sim, tem Nem sim. todo o problema de fígado é assintomático, né? Verdade, verdade. Mas às vezes as pessoas falam, fígado não dói, mas indispõe a Quando pessoa, doente, ele pode pode doer. doer. Pode. A gente costuma dizer, Felice, que são, você afirmou, são vários quadros clínicos, né? Quer dizer, cada um se apresenta de uma forma, né? Então nós vemos, por exemplo, uma pessoa, um senhor aqui, amigo nosso, que chegou aqui ao nosso consultório, ele mal falava, ele mal andava, ele havia perdido coisa de 20, 30 quilos, não é? Então ele tinha sintomas, ele sofria, ele era uma pessoa ativa, jovem, com 50 e poucos anos de idade, e de repente ele se viu cerceado, ele se viu fora da sua vida ativa, do trabalho, né, da sua remuneração para a família, para os filhos, que ele tinha filhos menores em casa ainda. Então você vê que ele, por exemplo, tinha um caso, tinha um quadro já bem assim Debilitado, vivo, né, Vi? debilitado, mostrando que tinha alguma coisa Que não estava funcionando, grave, não estava funcionando muito grave bem, acontecendo, exatamente. Um outro amigo nosso, conhecido nosso, que a gente sabe que ele usava bebida alcoólica, Evelise. Então era um quadro já que era bebida alcoólica e cirrose, né? Que é o que a gente vê muito, é comum a gente encontrar esse quadro clínico. Então uma pessoa também debilitada, uma pessoa que não se alimentava mais, porque o álcool passa a fazer parte da alimentação do indivíduo, ele acorda cedo, em Já vez de tem tomar café necessidade. da manhã, tomar um leite, comer um pedaço de pão, ele toma o álcool, ele toma a bebida alcoólica, a cachaça, não é? Então, foi um caso também que nós tivemos, mas ele está muito bem, todas as pessoas que eu estou falando estão maravilhosamente bem. Tem de Rolândia também, tem do pessoal de Londrina. É mais comum em homem? Olha, Felice, a grande maioria homens, a grande maioria, eu diria que 90% homens, né? Porque aí entra a bebida, entra a ferritina, a famosa ferritina, que Ferritina. no meu caso foi o elemento agravante da situação, né? Ferritina, os telespectadores se lembram, Em é o excesso. ferro dos alimentos em excesso, né? Ele fica depositado, essa ferritina fica guardada em alguns órgãos. Fica lá no fígado, fica no baço, fica no pâncreas e no coração. Então esse indivíduo ele pode ter a falência do seu fígado, ele pode ter a falência do seu pâncreas, se tornar um diabético de um momento para outro. Ele pode ter no baço, perder as suas defesas naturais. Ele pode ter no coração. E aí uma pessoa às vezes muito jovem,
morre de uma forma repentina e ninguém sabe dizer como, por que aconteceu. Na realidade, é uma pessoa que já vinha sofrendo com esses depósitos de ferro, né, a ferritina no coração, e lesando esse músculo do coração. Esse coração passa a trabalhar muito mal e, num momento ou outro, ocorre a chamada parada cardíaca e a pessoa morre como se simplesmente deitasse e não acordasse mais, não é? Então, são quadros variados, não é, que nós temos. A gente vê muito caso da ferritina, que é hematocromatose? Hemocromatose. Hemocromatose e a talassemia. Talassemia também. Preocupa-se tanto com tanta prevenção, por que não é feito mais prevenção nesse sentido? Para essas doenças. Olha, eu posso dizer a todos... É bem comum até, né? Muito comum. Eu posso dizer que após o que aconteceu comigo, serviu de alerta. Eu vejo que hoje os homens, né, os meus amigos, os conhecidos, e até pessoas, né, da cidade que nos encontram, vêm cumprimentar, elas contam as histórias. Falam, doutor, eu ouvi a sua história e eu fui fazer esse exame, eu nunca havia feito. Uhum. E não é que eu tinha, doutor. E não é que a minha ferritina estava em mais de 1000, quando o normal até 300, mais ou menos. Até 300 está bom demais. Mas a pessoa tem mais de 1000. Eu já ouvi casos de senhoras com mais de 2000, 3000 unidades de ferritina no sangue, no corpo. Quer dizer, é o caminho aberto para um problema sério. É o caminho aberto. Então, hoje, eu não diria que já há uma prevenção. Mas as pessoas já estão mais assim ligadas, mais atentas. E eu vejo que elas, quando vão ao seu cardiologista, elas pedem, doutor, peça para mim esse exame da ferritina. Quando vai a um clínico geral, eu ouço essas histórias, os meus colegas médicos me contam. Fala, Valdecir, eu nunca pedi exame de ferritina, agora estou pedindo. As pessoas chegam... Mas que bom que tem esse alerta, que né? Que bom! Que bom que a gente está aqui de novo. É o acordar, né, Ivelisse? Isso é um acordar. Como você fala em preventivo do câncer, do colo, do útero. Você fala no preventivo da mama, né, a mamografia. Então, você também tem, né, nessa área hematológica, essa prevenção, fazer um exame de um hemograma, que é um exame muito simples. Uhum. Um hemograma, dosar o ferro, dosar a ferritina. Isso é muito simples, muito fácil. Qualquer laboratório está habilitado para isso. Qualquer médico está mais do que habilitado a pedir esses exames. E como você disse, para as mulheres não é tão comum. Porque as mulheres, elas já têm o dom da menstruação. Eu chamo de dom, porque é vida para a mulher. É vida para um novo ser, essa menstruação. Então, mesmo com o sofrimento, todo mês, as cólicas, que muitas têm, as dores, de uma menstruação, a gente entende que é uma forma positiva de livrá-las do excesso de ferritina. Que lá na menopausa, Ivelisse, a gente já começa a preocupar. Então, há senhoras que, ao não menstruarem mais, ou porque chegou na menopausa naturalmente, ou porque retiraram o seu útero devido a um tumor, a um mioma, o famoso mioma, aquelas metrorragias, aquelas hemorragias absurdas que a gente vê, incríveis, de um mês. Uma mulher sangrando durante um mês, isso é um absurdo, isso é um sofrimento que não se pode aceitar. Então essa senhora, enquanto menstrua, ela está preventivamente livre das doenças do fígado, do pâncreas, do coração. Porque a própria eliminação natural faz que não fique depósitos no corpo dela. Todo mês ela faz esse ciclo. Então ela está sempre perdendo, sempre liberando. Já é um dos fatores de homem ter mais. Exatamente. O homem já sofre nesse sentido muito mais. Porque como não há essa liberação, quando ele é diagnosticado com a ferritina elevada, ele vai para a famosa sangria. Então são retirados do corpo do indivíduo que está lá com a ferritina elevada 200, 300, 400 ml de sangue. É uma verdadeira sangria. Aquilo que a gente ouvia falar na antiguidade, que se cortava pulso para eliminar. O pessoal usava até os animaizinhos lá, né, para fazer a... Para sugar. Para sugar. Então isso, remetendo hoje para essa época moderna que nós vivemos, ainda se faz a sangria. De uma forma mais
né, científica, né? Então, ao invés de você injetar o sangue da pessoa, fazer uma transfusão, é retirado uma quantidade sangue. E jogado fora. Porque não tem ainda como aproveitar. Há um projeto, em estudo, que não está pronto ainda, que eles querem utilizar esse sangue para outras finalidades. Porque não deixa de ser um sangue riquíssimo. Para pessoas anêmicas. Anêmicas, exatamente. Então, eles estão ainda estudando, testando se isso realmente é viável para que isso possa acontecer. Mas a gente sabe que é uma pena, né? Jogar quase meio... E tanto a campanha que estão fazendo de doação de sangue... Exatamente, doe sangue, é preciso de sangue, não é verdade? Sangue riquíssimo em Precisamos ferro. Do sangue do tipo seu. É assim que vem, né? A nossa propaganda hoje na televisão. Mas precisamos de sangue. De que tipo? Do tipo do seu. Porque todos serão aproveitados. Crianças vão aproveitar, não é? Jovens, senhoras, mamãezinhas, as grandes cirurgias que nós vemos hoje, cirurgias cardíacas, que utilizam uma grande quantidade de sangue, cirurgias de transplante, que utilizam uma grande, enorme quantidade. Ainda mais que o fígado é um órgão hematopoético. Exatamente, né? Ele vive. Ele vive de sangue. O fígado vive o sangue, exatamente. Né? E esse sucesso hoje dos transplantes, me perguntam por que, em questão de 30 anos, né, esse sucesso, como dá certo hoje o transplante de fígado, com exceções? Porque justamente conseguiram dominar essa sangria desatada que um fígado tem. Conseguiram, através de técnicas cirúrgicas, emendar os vasinhos, os vasos que vieram lá no fígado do doador, e os vasinhos que ficaram no fígado da pessoa que vai receber. Então, houve um avanço muito grande. Né? E por isso, o sucesso. E o fígado tem tamanho, por exemplo? Um fígado de um adulto não pode servir para uma criança? Isso. Ou não tem tamanho? Não, tem tamanho. É uma das poucas avaliações que se faz, Felize. A primeira avaliação é que o tipo de sangue seja o mesmo. Então, o indivíduo que precisa... de um transplante, ele tem o sangue B positivo. Ele precisa de um fígado B positivo. Ele precisa de um indivíduo, de um fígado B positivo. Isso é básico, não é? Tá, mas aí já não é como o rim. Os rins, o transplante renal, meu Deus, como se estuda, como se faz exames de compatibilidade de tecido, de células. Sendo que rim tem dois, e fígado é um só, né? Exato. Deve ser mais fácil até. Deve ser mais fácil. E não é. É muito mais difícil. É muito mais complicado, por exemplo, que o transplante de coração, de fígado, no caso. Não é? O de rim é mais complicado. É mais complicado, nesse sentido, de você encontrar aquele doador, isso, a chamada compatibilidade. Né? Na parte do fígado, não, é o tipo sanguíneo, fator RH, e é claro, saber que tem, né, a saúde, e principalmente isso que você disse, mede-se a altura do indivíduo, mede-se o peso do indivíduo, vê-se a massa corporal, não é? E aí sim se aplica mais ou menos. Claro que é mais ou menos, porque você não tem como medir o fígado, mas é mais fácil para eles falar, não, esse fígado, as veias de um, praticamente pelo tamanho e pela altura, os calibres são compatíveis com o que vai receber. Porque se você imagina uma artéria hepática com essa circunferência, e o que vai receber tem uma artéria hepática... Não vai conseguir vai vazar. Não vai vazar. Não vai conseguir nunca, né? Mas sabendo disso, eles já hoje dispõem de uma facilidade já para entender bem... E tem um banco de fígado? Ou não? Não existe, né? Não existe, beleza. O fígado é um dos então órgãos... Então é uma loteria mesmo. Exatamente. O fígado é um dos órgãos que mais rapidamente perdem a sua função, a sua vida, as células... são muito sensíveis, né? Então cada órgão é interessante. Cada órgão tem uma quantidade de horas que pode ficar para ser exatamente para ser conservado naquela solução. A gente sempre vê nos filmes, né? É aquela malinha vermelha, né? Sempre correndo. É um médico ali descendo do avião, numa ambulância. Então ali dentro está o órgão dentro de uma solução salina que conserva esse órgão durante tantas horas. Para que ele seja implantado, caso contrário, o resultado não será bom. Né? Até mesmo a necessidade de um retransplante, que é muito comum acontecer, viu? Faça um transplante e em questão de 24, 48 horas no máximo, às vezes se vê obrigado a fazer um retransplante, um outro fígado. E como que vai conseguir ter um fígado com todas essas características? Exatamente. Aí é que entra a captação, né, Ivelisse? A gente sabe que...
um hospital, um estado como Santa Catarina, que corresponde a um país, né, avançado em transplantes, é, a captação desse órgão, a ligação que eles têm com todo o estado, onde houver um hospital com uma UTI, é tudo catalogado e cada doente que entra nessa UTI, que seja um potencial doador, já é avisado, né, lá em Blumenau, eles recebem um aviso de que lá em Joaçaba, de que lá em Chapecó, tem um doente na UTI, um doente rígido, que sofreu, por exemplo, uma fatalidade, um acidente de trânsito, e ele está caminhando para uma morte cerebral. Uhum. Então, ele já é tudo avisado. E é só no estado de Santa Catarina? Santa Catarina, é o estado... Não, eles, quando eles têm uma doação de vários órgãos, né? Como no meu caso, o garoto, né, a família doou todos os órgãos. Eu recebi o fígado, mas dois pacientes receberam córneas. Uhum. Dois pacientes receberam os rins, porque nessas alturas os rins são levados e naqueles casos gravíssimos eles são implantados. Até que se consiga um fígado, ou um rim, perdão, compatível de verdade para aquela pessoa. Então os órgãos são todos aproveitados. Eles mandaram o coração desse jovem, parece-me, para Porto Alegre. Então eles mandam. Eu li agora uma notícia no jornal, também de uma doação, em que os órgãos viajaram o Brasil todo. Meu Deus, foi para Brasília um órgão, Manaus, né? Tudo através do avião, evidentemente, né? Rápido, né? Porque senão tem aquele tempo equipes de vida. Equipes tudo, preparadas. Né? É até bonito de se ver isso, Evelise, porque eles contactam, né? Eles se ligam aos outros hospitais que fazem transplantes em outros estados e eles sabem que lá um caso em especial, há um receptor de coração precisando nos últimos instantes da sua vida. Você fala, não, vai para lá, é prioridade. Então esse coração sai, né, num voo direto para aquela cidade. Né? O governo do estado cede o avião, pergunta assim, ah, mas isso não tem voo, não tem linha naquele dia. Então eles, o governo do estado, assim como no Paraná também, o governo do estado já colocou à disposição, né, das equipes de transplante que se necessitarem ir para outros estados, o próprio avião do governador, né, do governo do estado, está apto a fazer essa, a levar, né, esse órgão até aquela localidade para ser lá implantado. Então a fila de espera não é respeitada, é, de acordo com como chegou, sim, de acordo com a característica do paciente. Exatamente. Quem está no fim da fila pode ser o primeiro. Exatamente. Evelise, até há alguns anos, mais ou menos 7, 8 anos, era a sua inscrição que valia. Uhum. Eu era o número 3.720, por exemplo. Enquanto o 3.650 não fosse transplantado, eu ficaria sofrendo, correndo o risco de perder a vida, não aguardar, não ter tempo suficiente, né, para receber um transplante. Então, um professor, doutor, que trabalha com transplantes em São Paulo, no Hospital Albert Einstein, ele fez um anteprojeto, foi a Brasília, foi à Comissão de Saúde da Câmara dos Deputados, fez lá uma reunião com eles, e dali outras reuniões foram feitas, no Senado, inclusive, e ele conseguiu, doutor Roel, em São Paulo, conseguiu com que a Câmara e o Senado aprovassem uma lei em que não fosse mais assim. Estava sendo muito injusto. E perdia seu órgão, pessoas, Jorge. Muitas pessoas perdendo a vida nessa espera. Então, hoje, com a aprovação dessa lei, as pessoas que estiverem na fila e que se mostrarem, através de seus exames, que estão necessitadas, que não têm muitos dias mais de vida de espera, Evelise, elas são chamadas, elas entram, elas passam na frente. Existem testes para isso, existem exames para isso, tá? E ao fazerem esses exames, eles percebem que aquela pessoa não terá um tempo muito maior de vida. Essa pessoa automaticamente é chamada, passa na frente de 1, 2, 10, assim por diante. Como também passa na frente, é prioridade quando se é descoberto um tumor no fígado. Uhum. Se esse tumor for comprovado que é um tumor que nasceu no fígado, é um câncer de fígado, essa pessoa, automaticamente, ela é colocada em primeiro lugar na fila. O primeiro fígado compatível com ela, com seu sangue,
ela será transplantada. É muito humano isso, né? Muito humano. É, porque antes era muito respeitador. Muito respeitador. Muito respeitador. Então a gente vai, o assunto muito interessante, a gente vai para o intervalinho, vocês aguardem aí e a gente volta já já. Dentes sadios e bonitos proporcionam belos sorrisos e elevam a sua autoestima e qualidade de vida. A Clínica Ortoimagem Dr. André Gustavo Janotto oferece serviços de odontologia, lentes de contato dentários, radiologia, ortodontia, cirurgia buco-maxilofacial, endodontia e implantes dentários. Os implantes com próteses são parecidos com dentes naturais, projetados para se fundirem com os ossos. Se tornam permanentes. O resultado é a melhora na dicção, facilidade na mastigação, melhora da autoestima e tem longa duração. Tudo o que você precisa em odontologia em um único lugar. Pagamento facilitado. Faça-se orçamento sem compromisso. Rua Marabu, 741 Centro, Arapongas, Paraná. Fone 43-3252-5492. Viva bem, viva com saúde, vida com mais sabor, com mais amor. Viva bem, vida bela, bela vida, mais saúde pra família. Bela Vida, produtos naturais e integrais, cuidando bem da sua alimentação. Bela Vida, a maior variedade de produtos naturais. Bela Vita, elegante é ser saudável. UTEC, Centro de Diagnósticos. Há 12 anos, oferecendo o melhor em diagnósticos por imagem para Arapongas e região. Equipados com modernos aparelhos e profissionais altamente qualificados. Na UTEC, você conta com resultados de alta definição que facilitam o trabalho dos profissionais de saúde. A avançada tecnologia da ultrassonografia em 4D, mamografia, Doppler colorido, ecocardiograma e densitometria óssea. Fundamental para o diagnóstico e prevenção da osteoporose. UTEC, o seu centro de diagnósticos em Arapongas. Bem, nós estamos aqui na clínica do Dr. Valdecir, conversando com ele. A gente começou falando sobre o transplante de fígado e a gente se inflama no assunto porque é muito humano, é um assunto muito que ajuda muita gente, né? Com certeza. E ele é ginecologista obstetra, mas ele fala com propriedade porque ele é transplantado. Mas tem a Fabíola, sua filha, que é nutricionista, que é especialista em fígado. Exatamente. Né? A gente sabe o quanto ela é estudiosa. E eu sempre acho assim, que é interessante fazer daí logo em seguida uma entrevista com ela, porque daí ela já coloca as dietas próprias, a alimentação, né? Já vai casando uma coisa com a outra. Uma coisa com a outra, as informações. Tá. Foi legal falar sobre o transplante. Fica mais uma vez aqui que o Dr. Valdecir, ele fez o transplante através do SUS. Do SUS, é importante falar. É importante falar. Porque as pessoas me perguntam o quanto eu gastei, se foi difícil, né? Eu digo, olha, em todos os locais que eu adentrei, e ao falar, porque eu também tinha minhas dúvidas, né? Como vocês, eu também tinha minhas dúvidas. Eu falei, meu Deus, né? Como é que vai ser isso? E eu tinha informações que custaria coisa de, naquela época, 300, 350 mil reais. Eu falei, Jesus, né? A gente não tinha isso na mão e teria que fazer alguma coisa para arrumar, se fosse o caso. Mas tanto em São Paulo, no Hospital das Clínicas, no Albert Einstein, em Curitiba, onde eu fiquei internado no Hospital das Clínicas de Curitiba, e lá em Blumenau, né, onde eu fiquei internado e fiz o transplante, não se fala em a palavra particular. Não existe isso. Eles ficam até assim meio ressentidos quando se fala. Eu até tentei, né, ainda falei, puxa vida, mas se não é particular, será que a minha Unimed, porque eu tenho a Unimed, eu sou um cooperado da Unimed, né, de muitos anos, então eu tenho a Unimed, né, como plano. E eu falei assim, eu me ofereci, falei, mas a Unimed não ajudaria? Ela pode participar disso? Ele falou, não. Nós não precisamos da sua Unimed. O governo federal, o Ministério da Saúde, tem um plano para atender a todas as pessoas que precisam de um transplante de fígado, de pulmão, de pâncreas, de rins. Enfim, você está protegido. Então não se preocupe quanto a isso, né? Porque é uma preocupação, claro, não deixa de ser. De repente a pessoa diz, não, meu Deus, eu vou morrer.
Para onde é que eu vou arrumar esse dinheiro? Quem vai me roubar? Onde eu vou conseguir? Uhum. O que eu tenho, por exemplo, a vender, para desfazer, para conseguir tanta... uma economia desse tamanho, né? Não tem, é difícil mesmo. Então, o SUS, ele com todas as suas dificuldades, que a gente fala, né? Muita gente fala mal do SUS, a gente também comenta às vezes, fica magoado com o SUS, mas o SUS, nesse caso, ele realmente faz uma atuação exemplar. Então, as pessoas, claro que ficam preocupadas quando precisam passar por isso, mas é uma preocupação a menos a daí. A menos, com certeza. Que é, eu sempre falo, sofrer com dinheiro, sofrer sem dinheiro, tem uma diferença. Tem uma diferença, com certeza. Então, já sofrer sem a preocupação do dinheiro já é um sofrimento bem mais amenizado. Para a própria família, né, Ivelisse? Sim, claro. Você imagina que você está ali meio moribundo, você não está no seu normal, a sua cabeça, né, porque tem aquela tal da encefalopatia, né? Encefalopatia quer dizer, o órgão não funciona, o cérebro é que paga a conta, né? A pessoa fica meio fora de si, ela fica assim no ar, sabe, Feliz? É interessante, viu? Eu passei por isso e vi outras pessoas com encefalopatia. É realmente assim, a gente tem pena, porque a pessoa não sabe realmente o que está acontecendo. Ela fica meio que fora da realidade. Então, para a família que tem esse doente, é um alívio quando fica sabendo que terá todos os recursos necessários, não é? Sem despender nenhum valor, zero, nada, para fazer o transplante. Bem, já que a gente falou de SUS, de campanhas, vamos falar um pouquinho do Novembro Azul, do Outubro Rosa. Isso. Como é que foram as campanhas? Olha, eu acredito que agora, Ivelisse, o povo, o nosso povo, ele está acordando para uma nova realidade. As pessoas... Depois de muito tempo, né, nós lá na medicina, quando começamos o curso de medicina, a gente já ouvia dizer, olha, a prevenção, quem não sabe, né, a prevenção é o melhor remédio, né? Mas ninguém fazia. E o mais barato. É o mais barato, mas ninguém fazia. Na prática, a gente não via isso. Era uma dificuldade para você convocar as pessoas para irem aos postos de saúde, para virem a um consultório médico, né, ao hospital, e fazer determinados exames, como o preventivo do câncer de colo de útero, da mama, a mamografia. Então, isso era uma luta. Hoje, a gente vê que há uma procura espontânea. Tá? Então, você chama, você faz a campanha, o Outubro Rosa, mas você percebe que já tem eco. Uhum. Então, as pessoas estão procurando. Mas, infelizmente, eu tenho que dizer que no meu consultório particular, eu ainda encontro pessoas que se negam a fazer o preventivo do câncer de colo de útero. Pessoas com senhoras com 40, 50 anos de idade, Ivelisse, que nunca fizeram um preventivo. Gente, é triste ouvir isso, né? Porque a gente tem até medo quando a pessoa fala que nunca fez. Eu me coloco na seguinte situação: o que eu vou encontrar nesse preventivo? Será que o meu preventivo vai valer a pena? Eu tive um caso, a questão de 2 meses, em que não valeu a pena. Eu não colhi o preventivo, porque eu já constatei que havia um início da doença. Então não era um caso de preventivo, era um caso já de uma biópsia, né, que deu positivo, porque a imagem que eu via, o tumor que eu via era muito agressivo, feio. Então já era um problema, Ivelisse. Isso é triste. Você se sente impotente. Imagina, a pessoa te procurou e você não consegue levar adiante aquela ideia da prevenção. Mas tudo por quê? Porque ainda existe preconceito. E vou dizer uma coisa. Preste atenção. O preconceito, na grande maioria dos casos, não é da mulher. Ela muitas vezes não fala, mas as que falam dizem: o meu marido não permite, doutor, que eu faça esse tipo de exame. Ele não confia. Eu já acho que não é preconceito, é ignorância. Também, mas é que a palavra preconceito machuca mais, né? Porque você tem um preconceito desses, Ivelisse do céu, numa época em que nós temos médicas, muitas médicas ginecologistas, sim, que vá à médica. Meu Deus! Não tem que vir ao médico, então. Se é que isso é o problema, se é que esse é o empecilho, é o obstáculo, puxa vida, leve a sua esposa até uma médica.
Ela lá vai fazer os exames com essa médica, os mesmos exames, com o mesmo valor. Mas eu já ouvi também dizer que muitos deles não confiam em médicas. Como não confiam em médicas? Ah, doutor, acho que médico tem que ser homem. Eu já ouvi isso. Não, médico tem que ser homem. Olha, é uma profissão, doutor. Eu não consigo entender como é que uma mulher é médica. Como é que você vai dialogar com uma pessoa dessa? É. Como é que você vai discutir razoavelmente com essa pessoa, beleza? Não dá para discutir. Não tem o que falar. É ficar quieto, né? Falar, olha, infelizmente, então, é uma situação muito triste, né? E é uma pena que a sua esposa vai continuar exposta a uma doença, né, que muitas vezes ela é lenta, a medicina sabe disso, o câncer de colo de útero é lento. Quer dizer, dá tempo de fazer biópsia, dá tempo de fazer a cirurgia, dá tempo antes até de fazer uma rádio ou uma químio, né? E a pessoa vai perder tudo isso. E vai chegar num momento que não há o que ser feito, né? É esperar pelo final, né? Então o Outubro Rosa veio para confirmar que as mulheres se preocupam sim. E são mulheres... Eu fico contente porque eu vejo senhoras de 70, 80 anos me procurando. Nos postos a gente vê. Uhum. Então não são só as mocinhas ou só as senhoras que já têm filhos. Está havendo uma conscientização geral. Geral, a gente percebe que está geral. Né? As mães me perguntam, doutor, quando é que eu trago a minha filha, ela tem 13, 14 anos, para fazer uma consulta com você? Né? Então eu digo, olha, ela está bem. Começou a menstruar quando? A gente faz uma pequena entrevistinha, né? E já diz, olha, fique tranquila, ainda não é o momento, não é o momento oportuno. Mas se quiser que a gente peça alguns exames, exames que não são invasivos, quer dizer, você não vai fazer um exame ginecológico numa menina virgem de 13, 14 aninhos. Você pode pedir um ultrassom que faz pelo abdômen, que não machuca, que não agride, e que mostra o útero, mostra os ovários, as trompas e outros órgãos, bexiga, né? Dizendo, olha, está tudo bem, está tudo em ordem. Quer dizer, já é um começo de uma prevenção. Já é uma prevenção. Porque eu não esqueço na minha vida, quando uma jovem com 16 anos chegou para mim, com uma dor no abdômen, no baixo ventre, e a história final era de um câncer de ovário, uma menina ainda virgem, né, jovenzinha, né? Então, quando nós fizemos os exames complementares, mostrou que ela tinha uma doença grave e ela teve pouco tempo de vida. Era uma coisa tão agressiva que não ficou alguns meses só entre nós. Né? Então, a procura está grande. A mamografia também, o pessoal está... Até antes da época, o pessoal quer fazer, às vezes, com 30 anos, o pessoal quer fazer mamografia. Eu falo, não, olha, eu explico. Mas tem diferença entre mamografia e ultrassom? Tem diferença. Um complementa o outro. Um esclarece o outro. Aquela imagem na mamografia que parece nodular, lá no ultrassom é um pequeno cisto. É benigno. Certo? No ultrassom eu não vejo uma calcificação. O ultrassom não consegue ver. Mas, na mamografia, eu consigo ver uma calcificação. E sei que se a calcificação for redondinha, um pontinho bonitinho, ela é benigna. Mas se eu ver que ela é tortuosa, parece uma linha, parece uma vírgula, eu digo, essa calcificação tem característica maligna. Então nós podemos retirar a área em volta da calcificação antes mesmo de formar um nódulo, Ivelisse. Antes mesmo de se palpar o nódulo, você consegue eliminar aquela calcificação irregular, feia, que num futuro não muito distante vai se tornar um nódulo. Então, mamografia é importante. Isso é prevenção. Isso é prevenção. E eu digo, se você com 30 e poucos anos faz um ultrassom e mostra uma imagem estranha, nós vamos pedir a mamografia para você. Se você tem na sua família história positiva para câncer de mama, nós vamos pedir exames para você. A porcentagem não é grande, o pessoal diz, ah, mas doutor, eu já li na internet que é só uns 5%. Que... Mas, gente... 5% de 1 milhão não é nada? É muito. 5% das mulheres do Brasil não é nada, Ivelisse? É muita coisa. 5% da sua família, das mulheres da sua família, da filhinha que você tem, né, das minhas filhas, não é nada 5%? É um número. E muito alguém. Grande. E é muito grande. É grande, porque uma delas poderá ter essa doença. De então, cada 6 são 5. Exatamente. Então, não é assim. Tem que se dar atenção, tem que se procurar, analisar e pedir os exames necessários
para que realmente aquela pessoa tenha a sua saúde guardada. Né? Aquela sua saúde para a vida toda, uma vida saudável, feliz, com filhos, não é? E com a família formada. E que bom que está vendo essa conscientização. Eu acho que vendo. É isso. É, por isso que eu falo, nunca é demais bater nessa tecla. Não, jamais. Eu acho esse, que nós temos... esse som vai ser sempre muito bem ouvido. Eu brinquei esses dias com o pessoal do Outubro Rosa e disse assim, olha, nós precisamos mudar uma coisinha só. E o que é, doutor, que precisa mudar? Falei, eu acho que tinha que ser janeiro rosa, fevereiro rosa. Todo mês tinha que ter uma ação. Uma ação, Ivelisse. O que é que nós vamos fazer em janeiro? Ah, em janeiro vamos fazer preventivo durante uma semana. Ah, só preventivo? Só preventivo. Em fevereiro nós vamos fazer mamografia em todas as senhoras, sabe? E buscando, para que elas se acostumem, principalmente as mais jovens, né? Já vão pegando aquela consciência de que a prevenção ainda é a melhor solução. Por isso já temos o novembro azul, né? Azul, né? Também tem o agosto azul. Então, por que isso? Porque o homem também precisa ser conscientizado. Não é só a mulher, não é só a jovem, é o jovem, o senhor, né, de mais idade. Temos que acabar com esse também preconceito, né, de não fazer toque retal. Né? Então, muita gente me diz, não, doutor, eu tenho feito o exame de sangue todo ano, está normal, lindo, o médico falou que está lindo. Não substitui o exame, não pode trocar. Você não pode trocar o seu exame de sangue pelo toque retal que o médico especialista faz e tem condição de dizer se a próstata está aumentada, se ela está endurecida em alguma área. Não pode trocar. Tem que fazer os dois, então. Tem que fazer os três. Faça um ultrassom também. Uhum. Peça ao seu médico, se ele não esquecer na hora, está conversando lá, estão animados numa conversa, às vezes até esquece de pedir ultrassom. Peça ultrassom também, que vai mostrar a próstata, o tamanho dela, como é que ela está. Sabe, Veliz? Então o homem também precisa ser conscientizado. Esse caso do fígado que nós temos, o brasileiro, ele gosta, ele adora uma cerveja, é uma bebida nacional hoje, né? Vinho, né? Quantas vezes nós gostamos e degustamos um vinho bom, né? Então faz parte da nossa vida? Claro que faz. Então essa pessoa também tem que se preocupar em dosar a sua ferritina, né? Ele tem que se preocupar. Tem outros exames hoje que clareiam, que mostram que essa pessoa precisa. Hoje, um exame de fezes, Ivelisse, onde você pesquisa sangue nessas fezes, é um preventivo do câncer do intestino grosso. Gente, um exame de fezes, em que você vê se tem presença do sangue ou não. Não quer dizer que se tiver sangue, a pessoa está com câncer. Não é isso, não se assustem. Mas indica, oculto, né? Indica que é necessário pesquisar. De onde veio esse sangue? Algum lugar. Ah, tá vendo. Veio de uma hemorroida. Perfeito. Perfeito. Melhor. Ah, não. Fez uma colonoscopia, doutor, e mostrou que tinha um pequeno tumor já sangrando no intestino. Mas dá tempo de fazer uma cirurgia, uma radioterapia, uma quimioterapia. Dá tempo. Desde que você faça essa prevenção. Então, existem muitos exames, cada um deles está dirigindo. Tem até para o coração. Até para o coração, se a pessoa corre algum risco ou não de infarto. Se usa ainda hoje. Está se usando muito a homocisteína. Dosar a homocisteína é uma enzima, né, um elemento, que diz se a pessoa tem alto risco cardíaco ou não. Gente, então é preciso... Essa conscientização, onde eu falo, Ivelisse, onde eu faço palestra, me pedem para fazer palestra, eu digo, nós temos que conscientizar. Porque a partir do momento que essa conscientização for algo natural, não vamos precisar mais ficar correndo, não teremos mais tantos achados, né, de doenças malignas como se acha hoje em dia, e hoje em dia mais do que nunca. Meu Deus, o pessoal diz, doutor, mas o que está acontecendo? Toda semana, todo mês, a gente fica sabendo de uma pessoa amiga, de uma pessoa conhecida, ou mesmo não conhecida, mas que é conhecido de algum conhecido nosso. Quer dizer, toda semana nós sabemos de alguma coisa ruim. O que é isso? Bom, aliado a tudo que existe de ruim, o estresse, os alimentos, né? Esses dias agora o pessoal falou tanto dos alimentos que ninguém quer comer mais salame, ninguém quer comer mais. Embutido no... embutido ninguém quer comer mais. Embutido na casa é só o armário agora. Só o armário que é embutido. Então, não é só isso, gente. Não é só isso. O estresse.
o estresse que vivemos hoje, essa correria, né, sem tempo, sem hora, esse desespero que nós vivemos, o dia de 24 horas, a gente ouve falar assim, doutor, minhas 24 horas não estão dando para mim mais. Sempre fica alguma coisa para amanhã. E se der 36, não, né, vai dar e também. E se der 36, não vai dar, porque nós estamos correndo muito. E, às vezes, correndo sem uma finalidade, sem algo definido, Ivelisse. A gente corre para cá, corre para lá. Um desgaste muito grande e uma espera muito grande de se conseguir coisas materiais, né, que normalmente se corre para conseguir coisas materiais. Uhum. Ninguém fala que está correndo porque quer fazer um plano de saúde. Eu não ouço isso. Ninguém corre para dizer que vai fazer uma cirurgia, que precisa fazer uma cirurgia. Mas você ouve falar que precisa trocar os móveis, precisa de uma casa maior. A gente entende, isso é do ser humano. Mas não pode haver essa substituição. Nós não podemos substituir o material pelo humano. Né? Quer dizer, o humano está acima de tudo. Né? Então, a campanha da fraternidade, há alguns anos, dizia: qual é o seu Deus? Qual é o seu Deus? É o dinheiro? São as coisas materiais? Ou é a outra vida que nós teremos? Né? Que essa aqui é a passagem. Isso aqui é uma experiência, nada mais que isso. Então, nós temos que ter esse discernimento. Saber o que, que nós queremos para nós. Eu quero saúde, eu quero viver, eu quero ver meus netos crescerem, os filhos já cresceram, então agora vou para os netos. Nós queremos participar. Está vindo mais um aí? Está vindo mais um netinho para mim, né? Para a Marilda. Parabéns, que coisa boa. Estou muito feliz. Obrigado, Ivelisse. Obrigado. Não sabemos se é menino ou menina, mas Deus sabe já. E com certeza ele vai enviar uma criança saudável, perfeita, né? Deus abençoe. E nós estamos aguardando ansiosamente. Não, e vamos comemorar ainda, né? Vamos comemorar, com certeza. Então, vamos para o intervalinho. Aguardamos vocês. Dentes sadios e bonitos proporcionam belos sorrisos e elevam a sua autoestima e qualidade de vida. A Clínica Ortoimagem Dr. André Gustavo Janotto oferece serviços de odontologia, lentes de contato dentários, radiologia, ortodontia, cirurgia bucomaxilofacial. Endodontia e implantes dentários. Os implantes com próteses são parecidos com dentes naturais, projetados para se fundirem com os ossos. Se tornam permanentes. O resultado é a melhora na dicção, facilidade na mastigação, melhora da autoestima e tem longa duração. Tudo o que você precisa em odontologia em um único lugar. Pagamento facilitado. Faça-se orçamento sem compromisso. Rua Marabu, 741 Centro. Arapongas, Paraná. Fone 43-3252-5492. Viva bem, viva com saúde, vida com mais sabor, com mais amor. Viva bem, vida bela, bela vida, mais saúde pra família. Naturais e integrais, cuidando bem da sua alimentação. Bela Vita, a maior variedade de produtos naturais, de Arapongas e toda a região. Bela Vita, elegante é ser saudável. UTEC, Centro de Diagnósticos, há 12 anos oferecendo o melhor em diagnósticos por imagem para Arapongas e região. Equipados com modernos aparelhos e profissionais altamente qualificados. Na UTEC, você conta com resultados de alta definição que facilitam o trabalho dos profissionais de saúde. A avançada tecnologia da ultrassonografia em 4D, mamografia, Doppler colorido, ecocardiograma e densitometria óssea. Fundamental para o diagnóstico e prevenção da osteoporose. UTEC, o seu centro de diagnósticos em Arapongas. Bem, a gente está aqui conversando com o Dr. Valdecir. Deu para ver que tem muito assunto, muito interessante. Eu acho que essa conscientização da prevenção, eu acho que essa informação do transplante de fígado, eu acho que todas essas orientações são muito bem-vindas. Porque esclarece muita coisa, abre muita cabeça, e aquela pessoa que merece ouvir está ouvindo. Está ouvindo, né? Com porque certeza. Aquela que foi, que fez a prevenção, tal, essa está tranquila. Tá tranquila. Mas aquela que precisava ouvir, ouviu. Agora vai depender dela. A que fez a prevenção está em paz. Está em paz. Né? A outra vai... Vai correr. Vai depender do livre-arbítrio também, de saber o que vai fazer ou não. Mas
É muito gostoso quando a gente conversa assim, com pessoas que prestam esclarecimento, que colocam para fora aquilo que estão sentindo e falam que prevenção é importante, que o intuito também do nosso programa de qualidade de vida é passar essa informação para que haja prevenção. A gente não quer, como eu falo, às vezes a gente entrevista um médico e a gente fala da doença, mas por quê? Porque tem que falar da doença. Mas quem dera que ninguém ficasse doente. Né? Que bom seria se as pessoas só fizessem prevenção, fossem ao médico só para ver se está tudo bem, para manter a saúde. E não, né, para tratar uma doença. Exatamente. Mas infelizmente acontece, e existem doenças também inevitáveis, sim, que não tem como evitar. Né? Com certeza. E, então, a gente está aqui para passar esses esclarecimentos. Eu queria agora que você deixasse as considerações finais. Ivelisse, eu gostaria de dizer a todos que passar por experiências como a que eu passei, e muitas pessoas passaram, algumas estão passando, a gente acompanha aqui no consultório, acompanha no hospital, acompanha lá no posto de saúde, onde eu vejo também patologias, não só da ginecologia, mas de uma forma geral, a gente vê que há um abatimento, há uma certa depressão por parte da pessoa, dos familiares. Mas o que importa é que você, ao ter descoberto, ao ter encontrado uma resposta para o seu sofrimento, para as mudanças que você viu, percebeu, ou que o próprio médico notou ao examiná-lo, você não deve se desesperar. Você tem que confiar. A palavra confiança, a palavra entrega é primordial. Então procure esse atendimento, procure as orientações médicas, faça, siga as suas orientações, e quando você estiver curado, você vai perceber que também mudanças na sua vida ocorrerão. Que mudanças ocorrerão? Nós passamos a ver a vida de uma forma diferente. A gente começa a entender que a nossa função aqui nessa terra é algo assim muito simples. É uma vida fugaz. É uma vida passageira. É um momento passageiro. Esses meses, esses anos que nós vivemos, tudo isso é uma experiência. Então, eu posso falar por mim. Após o meu transplante, eu passei a ver o mundo de uma forma muito melhor, mais profunda. Eu passei a valorizar momentos da vida, a minha família, não que eu não valorizasse, não é isso, mas eu comecei a dar valor, por exemplo, Ivelisse, eu sou amante do futebol, eu gosto de praticar futebol, mesmo com a minha idade, mesmo com as deficiências, eu gosto de jogar, não corro muito, sou gordinho, tudo bem, mas eu gosto de estar com os amigos. Hoje, após esse transplante, eu prefiro, na maioria das vezes, ficar com meu neto, ficar com a minha esposa, ficar com meus filhos, visitar minha idosa mamãe, visitar meu idoso sogro, uma pessoa de quase 100 anos de idade, consciente, saudável, que fala normalmente com a gente todo e qualquer assunto do dia a dia. Então, eu valorizo isso. Antes eu falava, mas visitar meu sogro, eu visitei agora faz 15 dias, faz uma semana, minha mãe eu vi agora, no começo do mês, não. Essas coisas mudam, porque a gente passa a ver o ser humano que está ao nosso redor como pessoas que também têm seus problemas, que também têm suas preocupações. Então, a gente estando ao lado delas, quem sabe, num momento em que a pessoa se abra, queira falar sobre seus sofrimentos, sobre suas dúvidas, a gente não possa ajudar. Isso é bom demais. Eu passei por isso. Várias pessoas, inclusive pessoas transplantadas, me visitaram lá no hospital, pessoas lá da cidade, vinham, não me conheciam, não sabiam quem eu era, se eu era médico, se eu era mecânico de automóveis. Não. Não, mesmo porque no meu leito não estava escrito paciente, doutor Valdecir. Não tinha isso, não. Paciente, Valdecir. E assim era por parte dos médicos, das enfermeiras. Mas eu notava que aquelas pessoas transplantadas vinham no intuito de ajudar, de mostrar que aquilo ali era uma passagem, era um momento que tinha que passar. Caso contrário, não teria outros momentos agradáveis na vida. Então era preciso passar por aquele momento, não é? Momento cirúrgico, momento de recuperação.
É, eu tive pneumonia, tive um começo de rejeição ao órgão. Então, a gente passa momentos assim que, puxa vida, né? É, mas a vida mudou. Mas passou, né? Passou. E eu vejo hoje como é importante viver. Como é importante não valorizar demais as coisas materiais da nossa vida. Eu não me preocupo mais hoje se eu ando com o carro do ano ou se meu carro é mais velho. Não é isso que eu vejo. Eu vejo que ele me ajuda, ele é o meu meio de transporte, eu vou até o hospital através dele para fazer as minhas cirurgias, os meus atendimentos. Quando eu quero passear com a minha família, ele serve, ele me leva onde eu quero ir. Então eu não ligo mais para isso. Eu não quero um apartamento maior para morar, uma casa maior para morar. Eu não quero mais. Eu acho que aquilo que eu tenho é suficiente. É. Tem servido nesses anos a minha família muito bem. Então, sabe, Evelisa, a gente começa a ver que isso não é o mais importante. Mesmo porque, no dia em que eu deixar essa vida terrena, eu sei que essas coisas não irão comigo. Certo que a minha família vai usar, certo que meus filhos, meus netos, tudo bem. Mas eles terão suas próprias vidas. Eles terão a sua luta, o seu trabalho, o seu estudo, para daí tirar, né, as coisas materiais que eles querem, que eles desejam e que todos nós queremos, desejamos, não é? É uma coisa boa você querer estar bem, viver bem. Quem não gosta de viver bem, estar bem, despreocupado com dinheiro, não é verdade? Então, a vida muda. Mudou para mim, sim. Para muito, muito, muito melhor. Que bom. Que bom ouvir isso, saber que está bem, né? E com a família aumentando. Aumentando. Né? Que coisa boa. E podendo passar isso para as pessoas. Então, é uma referência, realmente. É uma pessoa que passou por tudo isso e está aqui, presente. Podendo passar para vocês essa luz no fim do túnel, essa esperança. Eu acho que isso aqui que interessa. É o que interessa. E obrigado novamente por disponibilizar seu tempo. Eu sei que, por mais que ele fale que não está correndo, sempre tem aquela correriazinha do dia a dia, mas sempre acho um espacinho para poder passar, transmitir tudo isso para vocês. É, obrigada, Marilda, também. Um abraço para a Fabíola. Nós que agradecemos. Que por enquanto, beleza. Hoje não deu para a sua paciência em me aguardar. Imagina. Vamos falar para eles, né? É. A paciência da Evelise, do Luciano em me aguardar. Eu estava trabalhando, atendendo uma mamãe. Não é? Atrasei um pouquinho, eu peço desculpas. Mas, né? Isso a gente já... mas eu tenho um prazer enorme de falar com você, o Luciano aqui ao nosso lado, né? As pessoas que estão nos acompanhando. Então, é prazeroso. O que eu puder fazer para ajudar, para auxiliar, para orientar, eu estarei disposto sempre. E estou aqui na clínica, no hospital, lá no posto, né? Para todo e qualquer momento a gente conversar e orientá-los da melhor maneira possível. Mais uma vez, brigadão. É a programação da TV Paraná, através do Facebook da TV Paraná ou do Twitter. E agora os programas são disponibilizados também no YouTube, porque às vezes não dá tempo, né, de assistir nos horários que passam. Então as pessoas de fora pedem. Mas como é que eu posso assistir o programa? Então, através do YouTube também. Beleza. Eu queria lembrar para as pessoas acessarem o site www.doutordieta.com.br, que é um produto que está sendo lançado e está tendo assim uma... É uma coisa muito legal, eu acho que vale a pena dar uma conferida, né? E tem para a parte corporal, para a parte estética, é uma coisa muito legal. E entrem lá no site, depois vocês me contam se gostaram ou não. Aguardo vocês na próxima semana e viva a vida. Vou cobrar isso de você.